Eu vejo o futuro com otimismo. Eu acho que eu não conseguiria ser um profissional melhor se eu não acreditasse e tivesse amor e paixão por aquilo que eu faço. Não é um departamento que faz com que você atenda diferente, com respeito e com carinho o seu consumidor. É uma cultura interna, que ela tem que vir desde o top management da empresa até, com certeza, os departamentos afins e operacionais. Então a cultura é fundamental para que você trace um perfil da empresa, uma missão para a empresa e valores que potencializarão com certeza aquilo que você entrega para o seu cliente. Eu fico ressabiado com ainda gestões ou altas gestões que não acreditam que atender bem gera resultados concretos. A gente sabe muito bem, por experiências não só do Brasil e do mundo, que atender de forma diferenciada dá resultados concretos para a empresa e faz com que a empresa gere receitas adicionais aí que vão fazer atingir os resultados que ela tanto precisa.